Mas onde eu estou? Eu estou aqui. Olá, boa noite. Começando agora mais um programa de estimação. Hoje, 2 de setembro, dando início ao mês do médico veterinário, nossos queridos parceiros, né, nessa caminhada de cuidados com os pets, nossos amados pets, nossos filhos, né? Então, hoje a gente vai falar sobre um tema deles. Hoje, diferentemente dos outros programas que a gente fala para você, tutor, se bem que a gente vai falar para você, tutor, também, para você desenvolver um novo olhar, para você observar como é o seu médico veterinário, o médico veterinário da sua família, que cuida dos seus animaizinhos. Mas antes eu vou chamar o meu animalzinho querido. Eu. É, você mesmo. Boa noite, humanos. Tudo bem? Tudo bom, e com você? Ah, eu estou um pouquinho gripadinho, eu estava tomando sol no sábado. Faz pouco sol aqui em Curitiba, você que está nos assistindo de outra cidade. Estava fazendo um sol muito bom, mas de repente caiu um temporal e eu não vi um... Aí eu fiquei um pouquinho molhadinho, mas eu estou levemente resfriado, nada demais. Talvez vocês estranhem a minha voz. Não, está boa. Tá bom? Tá boa. Teste, teste. Olha só, Hugo Jorge, como é a sua relação com o seu veterinário? A gente se entende bem, eu faço o que ele manda, depois ele me dá carinho e petiscos e fica tudo certo. E você já teve mais de um veterinário ao longo da sua vida? Quando você estava morando na Europa, os veterinários eram diferentes dos veterinários daqui? Ah, sim, eles eram. Para começar, não entendia nada que eles falavam. A minha escola de idiomas demorou um pouquinho, não é, para acontecer. Mas foi tranquilo, assim. Mas realmente era outra pegada, não é? Acho que era outra escola, outros estudos. Eu não sei bem porque eu ainda não consegui entrar na universidade de veterinária. Eu tento todo ano, mas ninguém me aprova, não sei por quê. É, né? E você certamente ia trabalhar com os felinos. Ah, sim, felinos grandes e robustos da savana africana, eu gosto muito. E dos tigres também, adoro um tigre. Ah, com certeza. Eles são muito legais. E Hugo Jorge, hoje a gente vai falar sobre os veterinários, hoje a gente não vai falar sobre seus amiguinhos. Olá, Christopher! Christopher! Christopher chegou. Christopher, Hugo Jorge adora Christopher. Christopher! Meu amado assistente botou a mão na minha frente. Bom, vamos lá, Hugo Jorge, conversar hoje. A gente tem dois convidados muito especiais aqui. Que é, um é o doutor Luiz Felipe Sibin, né, sócio-proprietário do Hospital Veterinário Levete, aqui em Curitiba. Um hospital, para mim, modelo, um hospital que acolhe os... Eu nem fui levar nenhum pet lá. E eu me senti acolhida, é muito bonito. Quem for aqui de Curitiba, vale a pena conhecer o trabalho da equipe. É um hospital realmente assim que eu recomendo, tá bom? Muito obrigada pela sua presença, doutor Luiz. Obrigadinho. Obrigado, boa noite. Doutor Luiz, não é doutor Hugo Jorge. Agradeço a oportunidade, será um prazer receber seus bichanos lá no nosso hospital. Meus três meninos, né? Isso. Que bom que gostou. Gostei bastante, gostei bastante. A gente também gosta muito de trabalhar lá. Isso que é importante. Isso é, isso é uma das coisas que nós vamos falar hoje aqui durante o programa. Muito obrigada mais uma vez. E comigo aqui também, comigo com o Hugo Jorge, uma pessoa que eu tenho um carinho especial, que é o professor Hartmann, que é, ele é coordenador do curso de medicina veterinária da Universidade Tuiuti, aqui do Paraná. Olha! Muito obrigada pela sua presença. Já recebi muitos professores de lá aqui e hoje a gente não podia deixar de tê-lo aqui pessoalmente. Muito obrigada pela sua presença, professor. Muito obrigado, agradeço muito pelo convite. Estando aqui também ao lado do nosso grande amigo, do Dr. Luiz, lá da Levete, mandamos um abraço a todos os colegas veterinários da equipe Levete. Da mesma forma, aos 750 alunos do curso de medicina veterinária da Universidade Tuiuti do Paraná, aos nossos egressos também, que tivemos colação de grau na semana passada. Uhum. E da mesma forma, para vocês aqui do programa, uma grande alegria estar aqui hoje, atendendo esse convite fabuloso, e que nós gostamos muito quando os professores participam aqui com vocês. Nós também, são sempre muito profissionais, muito precisos nos seus conhecimentos, nas suas informações que trazem aqui para o nosso público. Vamos ver quem está aqui. Olha,
Ah, que legal. O Odair da Unisociés que falou: oi, Pauline, estamos aí ouvindo você, mas estamos em aula com o professor André Richter. É, mas presta atenção na aula, depois o André vai pegar no pé de vocês. Muito legal a presença de vocês. Hugo Jorge, me ajuda aí, porque eu cliquei naquela tecla e não estou vendo as pessoas certinho aqui. Então, você que é mais digital... Ah, agora achei, tá. É todo mundo aqui, a Marise, um beijo, Marise. A Marise, boa noite, Marise. No próximo programa, no final eu vou falar, a Marise já está convidada. É, lavagem de sofá, boa noite para você também. Me diga, coloque aqui qual é o seu nome, que acho que você está escrevendo de alguma empresa, então coloque aqui o seu nome, de onde você está escrevendo, para a gente poder falar com você diretamente. E vamos lá, hoje a gente vai falar sobre veterinários de alta performance. O que é isso, veterinário de alta performance? Ah, isso que eu ia perguntar, vocês fazem várias atividades ao mesmo tempo, tipo multi-performance, como é? Ele consulta e corre ao mesmo tempo, como é? É um veterinário que tem um olhar diferente sobre ele próprio, é um veterinário que investe na carreira dele, é um veterinário que ele está atento às mudanças que estão acontecendo no mercado, que busca estar sempre em desenvolvimento. Né? Então a gente vai conversar sobre isso hoje. Primeiro, mas eu quero saber, o professor Rodrigo Mira esteve aqui no início do ano, que é do Conselho de Medicina Veterinária, e ele citou, né, várias frentes de trabalho que o médico veterinário tem, né, pode trabalhar, oportunidades. Mas antes disso, eu queria saber de vocês, o que é ser médico veterinário? Para cada um de vocês. Começando com o Dr. Felipe, Dr. Luiz. Olha, é um orgulho muito grande que a gente tem, né? A cada paciente recuperado, uhum. A cada paciente atendido, é um prazer enorme em ver aquela vida indo para o seu respectivo lar com saúde. Uhum. E ver aquele tutor ou aquele responsável satisfeito com o nosso atendimento. Então isso é muito gratificante. Eu escolhi a medicina veterinária por ser apaixonado por cães. Adoro gatos também, confesso que sou cachorreiro. Não tem problema, doutor Luiz, eu sou mais gato, eu amo cães, mas gatos é meu ponto fraco, digamos assim. Gosto muito de atender gatos também, só não tenho gatos porque a minha esposa não é muito fã, acho que ela tem algum trauma de gatos, uhum. Mas a gente tem cães e eu sempre fui apaixonado por cães. Manda ela falar comigo. Eu acho que ela deve bater um papo contigo. Eu resolvo esse trauma rapidinho, quer ver? Não dá ideia, é só fazer assim no bracinho dela, assim. Ela vai se apaixonar. Com certeza. Bom, basicamente é isso. Acho que é paixão, né? Eu acho que sim. Eu não me vejo hoje fazendo outra coisa. Nunca imaginei outra coisa. Que lindo. Eu fico... Todo mundo aqui que assiste o programa, que me acompanha, sabe que eu sou, assim... apaixonada pela profissão de vocês, vou ser colega de trabalho de vocês ainda vou conseguir. E eu acho uma das profissões mais, assim, admiráveis, sabe? Porque tem que ter muito amor, porque você não lida, você lida com muita, você lida com salva-vidas e tudo, tem vezes que não, mas... No meio disso tudo, você lida com muito maus tratos, né? Um amigo meu, veterinário, falou assim, olha, você vai lidar com mais maus tratos do que você não sendo veterinário. Você vai ver de perto aquilo. Eu falei, ok, vamos lá. Se é para fazer alguma coisa boa no meio desse ruim, que a gente faça. Então, vamos lá. Né? Mas eu admiro muito o trabalho de vocês. E o professor Hartmann, numa linha diferente. Os animais de grande porte, posso dizer assim? Trazemos hoje aqui o abraço especial dos nossos alunos para o gato Hugo Jorge. Aí, Hugo Jorge. Ah, para mim? Tu tem que ir lá na Tuiuti, Hugo Jorge, hein? Meus tem fãs. Tem que ir. Boa noite a todos, uma lambida em cada um. Trabalho preventivo lá na universidade, nós temos os programas de vacinações para o Hugo Jorge, nós temos para ele
acupuntura veterinária, com a professora Aparecida, odontologia veterinária, com o professor Vinícius. E já está reservado a castração do Hugo Jorge. Não precisa, não. Essa daí tá tudo certo, tá tudo. Tá ok, isso aí tá ok. Tá ok, tá ok. Então também mandamos um abraço ao nosso amigo, o professor André Richter, que você acabou de mencionar, professor Uriel, nosso grande Sim, amigo. Sim, queridos. E assim a todos. Do nosso ponto de vista, a medicina veterinária, ela se preocupa com a arte do diagnóstico. E cada diagnóstico é um grande desafio a mais que nós temos diariamente. Diversas vezes por dia nos confrontamos com o nosso paciente, com um tutor que muitas vezes tem poucas informações a prestar, ou também, por um motivo ou outro, omite algumas informações. E nós, então, pela semiologia, pelo exame, nós temos que, então, desvendar esse mistério, ou seja, temos que chegar a um diagnóstico a partir do que a gente, então, pode presumir dos sinais clínicos e dos exames laboratoriais. Sendo, então, um dos livros base da medicina veterinária, a semiologia, a arte do diagnóstico. A medicina veterinária se preocupa com a saúde pública. Estamos inseridos no NASF, que é o Núcleo de Apoio à Saúde da Família. Da mesma forma, atuamos em áreas como clínica de pequenos animais, saúde pública, clínica médica de grandes animais e cirurgias, reprodução de grandes animais, também laboratórios de diagnóstico, outros profissionais do setor de ensino e também outros estão proprietários de estabelecimentos. Eu, na minha carreira, iniciei sempre como clínico na área de bovinos e equinos, que é uma paixão muito grande que a gente tem sempre nessa área. E tive a oportunidade de ter também a minha clínica médica de pequenos animais. E agora, então, 16 anos na docência universitária e 5 anos na coordenação do curso. Que bacana, que trajetória bacana. Várias frentes. Várias frentes, e tive a oportunidade de ser homenageado pela Assembleia Legislativa do Estado do Paraná. E hoje até trago aqui para vocês do programa o convite para o dia 9 de setembro, do Médico Veterinário. Numa promoção do deputado Luiz Cláudio Romanelli, em que serão homenageados os veterinários do Estado do Paraná. Passo a você o convite. Muito obrigada. Olha que legal. Esperamos a sua presença. Eu, de antemão, vou ter que negar, porque sim, no mesmo horário estaremos ao vivo aqui, Hugo Jorge. Tudo bem, e os ouvintes que puderem estão... Mas eu repasso o convite e aproveito para falar com você que está aí no Facebook para receber também esse convite com muito carinho, que semana que vem a gente vai fazer um programa festivo aqui, bem diferente, por dois motivos. Um, porque é o dia do médico veterinário, 9 de setembro. Isso. E também porque a gente vai fazer um ano de programa. Então vai ser uma comemoração, a gente vai fazer uma retrospectiva de todos os temas, ou pelo menos alguns temas, a gente não vai ter tempo para falar sobre todos, mas a gente vai fazer aqui o encontro de pessoas que já vieram. Então a professora Aparecida virá, o pessoal do CIEV também, Marise, você tem que estar aqui na semana que vem. Olha, tem uma aí, série de outras pessoas, Tenente Pimenta, que veio com o Thor aqui, o soldado Souza Vaz, o que mais? O George, que é um veterinário de animais selvagens. Então a gente vai fazer aqui um encontro para comemorar. Grandes convidados. Exatamente, e agradecer a participação de vocês. Professora Maria Aparecida vai trazer o bolo que eu vou mandar para vocês. Ah, que bom! Um bolo em formato de gato. Um ano de programa. Um ano de programa, exatamente. Assim, e com o apoio de vocês que assistem a gente e várias participações da Tuiuti. Então, por esse único motivo, não poderei estar presente, mas recebo com carinho e em nome de todo mundo aqui do programa. Então, vamos falar com quem está aqui. Tem bastante gente. Marisa, estarei aí. Vai ter bolo? Primeira pergunta. Ó, e agora é com o professor Rashmi e a professora Cida. Felipe Leal, um beijo para você. Meu querido, não esqueci da Cindy. Tem uma pessoa aqui com um avatar chinês, né? O Hugo Jorge, que eu não sei quem é, mas um abraço para você. Obrigado por estar assistindo a gente. Primeira vez, eu acho. Xixi. A Beth, um beijo, Beth. A Beth cuida dos bichinhos lá no Rio de Janeiro. Gisele Chagas, um abraço para você. Fernanda Machado, um beijo para você.
meu priminho Gustavo, Cristiano, Gabriela, Marilã, Luísa, Lúcia, um beijo para você do Rio de Janeiro também, Renato Maciel, oi querido, aqui de Curitiba, faz um trabalho espetacular com a esposa Natália, que é veterinária na parte de prótese e órtese. Ana Rodrigues, do Rio de Janeiro, também um beijo. Ricardo Zanata. Olha, muito legal vocês todos aqui. E aí, vocês já têm anos aí de estrada no mercado veterinário, né? Quais são os maiores desafios hoje para vocês, como médicos veterinários? Um na parte acadêmica e o outro no mercado. Dr. Luiz. Bom, hoje eu estou na condição de, vamos dizer, de empreendedor, né? É uma responsabilidade muito grande, porque eu recebo muitos profissionais, eu sou responsável por uma equipe. Uhum. E sou responsável também por contratar essas pessoas que vão trabalhar comigo e conduzi-las da melhor maneira possível. Que é isso, sai um pouco do conhecimento técnico do médico veterinário. Tem que buscar um conhecimento à parte. É. A gente tem que aprender a ser empresário, aprender, uhum, a ser empreendedor. Nós saímos da universidade técnicos, né? Sim. E com bastante dificuldade nesse âmbito. Mas nada que com muito esforço a gente, sim, não consiga galgar bons resultados, né? Com certeza. E aí, levando para a parte da academia, né? Da universidade. Nas grades, hoje em dia, já tem alguma disciplina ou algum tipo de atividade para complementar essa qualificação do médico veterinário? Nesse sentido, do olhar para negócios, para olhar para o mercado? Nós temos então as disciplinas de empreendedorismo, que são voltadas exatamente a desenvolver o espírito empreendedor, a área também de economia rural, para exatamente, uhum, suprir a necessidade do conhecimento do mercado, projetos agropecuários, projetos também de planejamento de clínicas, e nós destacamos que para ser veterinário precisa gostar muito do que faz. Então, muitas vezes a pessoa imagina em gostar de animais, uhum, realmente precisa gostar de animais. E além disso, precisa muito mais, muitas outras qualidades. Observação, interesse por desvendar os diagnósticos. Conhecer línguas estrangeiras hoje também é uma necessidade. Olha só, gente. Vocação para a área da saúde e ter equilíbrio emocional, porque tanto eu formei com 22 anos e também vejo muitos alunos nossos formando com 22 anos de idade. Muito jovens, sim, como o Dr. Luiz acabou de mencionar. Entramos no mercado de trabalho nessa idade, em que talvez para nós, dos anos que eu me formei, a gente já se considerava até uma pessoa emancipada de casa, mas hoje a gente vê que os alunos estão emancipando mais tarde e ficam ainda em casa com os pais. Mas eles têm que adquirir a maturidade de quem já está formado e já está no mercado de trabalho. Dessa forma, as características dos profissionais também com relação à sensibilidade para se relacionar com os tutores. Uhum. E nós, inclusive, estamos tendo essa semana na nossa universidade uma visita muito ilustre de uma psicóloga do Hospital São Bernardo, que vem falar para os nossos alunos sobre o luto, como transmitir para um tutor essa situação, a perda, que não, né, tem, é irreversível, de uma perda de um animal, de um luto, ou mesmo transmitir uma notícia, no caso de uma enfermidade grave. Então, assim, o veterinário formado hoje em dia, ele tem que adquirir outras qualidades, assim como também uma organização muito grande no seu trabalho, o gerenciamento da sua clínica, a gestão de pessoas e a educação permanente. Uhum. Sempre estudando e participando. Nós temos no estado do Paraná hoje uma grande alegria de contar com o nosso presidente Rodrigo Mira, secretário do Conselho
secretário-geral do Conselho de Veterinário do Paraná, Dr. Leonardo. E dessa forma estamos assim entusiasmados com essa nova gestão do Conselho, que está abrindo as portas para os profissionais, promovendo essas iniciativas dos cursos de formação permanente. Ótimo. E lembrando... Eu tenho uma pergunta, posso? Pode, deixa só complementar essa parte do professor, Hugo Jorge. Ah, tá. Lembrando, você que é veterinário, que está assistindo, você que é aluno da Tuiuti, aluno da Unisociética, aluno de qualquer universidade aqui, a gente, 9 de novembro, a gente já está com as inscrições abertas para imersão na alta performance do médico veterinário, que eu vou estar lá com os alunos da Tuiuti, mas aberto para veterinário formado. E alunos também de outras universidades, as inscrições já estão abertas, basta entrar lá no site da Tuiuti, na parte da extensão, você já vai ver programa de desenvolvimento do médico veterinário. Tenho o maior orgulho dessa parceria e nós vamos fazer um trabalho bem bacana lá, tá bom? Vai lá, Hugo Jorge. Vamos lá. A gente já tinha conversado sobre isso em alguns outros programas, não é? Sobre no programa de luto que nós fizemos, não é, Pauline? Sim. Sobre sim. A sensibilização dos vets. E pegando a palavra do nosso digníssimo professor. Eu gostaria de. Hartmann, adorei o nome você dele. Você também gosta de falar esse nome, é. Eu gosto de nomes estrangeiros, acho chique demais. Eu gostaria de saber. Como é que funciona um recém-formado no curso de veterinária? Que cursos que ele procura, onde ele pode estender a sua formação acadêmica, médica, veterinária? Tem algum caminho mais indicado, assim, para onde ele faz, o que ele vê, o que ele aprende? Vai para a Inglaterra ou não? Vai para os States ou não? Faz no Brasil, vai para o Rio? Como é? Agradecemos muito a sua pergunta, o gato Hugo Jorge. Ah, muito very thank you. Eu poderia dizer que nós temos alunos que fazem estágio de conclusão de curso hoje nas melhores clínicas aqui de Curitiba, assim como também em outras clínicas e universidades de outros estados aqui da federação. Temos alunos atualmente no Tocantins, em Goiás, em Londrina, em Marechal Cândido Rondon. Olha! Temos alunos dispersados fazendo estágio. E além disso também, no exterior, eu tenho um aluno esse ano na Alemanha, o semestre passado tínhamos alunos na Itália, nos Estados Unidos. É o trabalho de conclusão de curso deles. Após formados, eles têm a oportunidade dos nossos cursos de pós-graduação. O curso de pós-graduação em acupuntura na universidade nós estamos oferecendo. E estamos lançando agora o curso de pós-graduação em odontologia veterinária. Que legal! Uma área promissora e uma área nova no nosso segmento. E que na universidade nós temos professores especializados em odontologia, assim como também um apoio do nosso curso de odontologia também da universidade, que está nos apoiando nessa iniciativa. E temos o programa de residência médica. Os alunos que se formam fazem então a prova para a residência nas diversas áreas, como diagnóstico por imagem, anestesiologia, cirurgia, clínica médica e também na área de grandes. E dessa forma podemos suprir essa necessidade da continuação dos estudos. Uhum. Assim como os cursos de curta duração, que também nós promovemos. E a nossa semana acadêmica, que será agora em outubro, onde diversos profissionais serão convidados. Até o Dr. Luiz aqui já está sendo convidado ao vivo e a cores. E eu já estou lá como também. Como a Pauline é a nossa convidada, porque traz muitas novidades para nós lá no nosso setor. Mesmo agora, com a sua participação na próxima segunda-feira. Será no dia 9? 9 de novembro. Ah, de novembro. Exatamente. Não, 9 de setembro. É porque é melhor para dar tempo aqui. De preparar melhor, né? Sim, para o pessoal fazer as inscrições, né? Mas já tem data marcada. E aí, respondido, Hugo Jorge? Sim, plenamente. Eu tenho uma pergunta aqui do Facebook, mas antes eu quero levar para o Dr. Luiz. Como foi a sua trajetória? Quando saiu da faculdade, com quantos anos e quais foram os seus passos? Bom, eu saí com 22 anos e me formei no interior do Paraná. Em que cidade? Umuarama. Ah, excelente faculdade. É.
E só que o mercado de trabalho naquela região e naquela época, né, quase 20 anos atrás, para minha área era escasso, então por isso eu procurei Curitiba. Uhum. E aqui em Curitiba comecei como funcionário numa clínica, morei 3 anos dentro da clínica. Veio sozinho, família ficou lá. Família ficou, noiva. E era 24 horas por dia dentro da clínica. É, simultaneamente já me engajei em uma pós-graduação, uhum, para complementar um pouco mais a... Em que área, doutor Luiz? Na área de clínica médica e cirúrgica, tá, de pequenos animais. É, alguns anos depois fiz pós-graduação em acupuntura. Outros anos após, me especializei em cirurgia. Uhum. E essas, então, foram as minhas... O meu caminho de estudo. Uhum. Né? E, ao mesmo tempo, me adequando também ao empreendedorismo. Né? É, afinal de contas, a gente tem que ir para esse lado também. Né? Uhum. Temos que conciliar a parte técnica com a parte gerencial, administrativa. E pra gente é mais difícil ainda. Sim. Né? E aí... Afinal, é um trabalho, não é um... Exatamente. É uma empresa, né, Hugo Jorge? Isso aí, ó. E aí, doutor Luiz, o que... É uma curiosidade, assim... o que, que é mais difícil, lidar com os animais ou com as pessoas? Ah, isso não tem dúvida. Não, né? Respondido, sempre, né? Sempre. Sempre com as pessoas... É muito mais é o maior desafio, é o maior um dos desafio. Maiores desafios, né? Você dúvida. Estando à frente de um negócio, seja mesmo sendo na área que a gente é apaixonado. Sim. Né? Sempre tem um lado que a gente, nossa. É, e eu percebo que me parece que está cada vez pior lidar com o ser humano. Uhum. As pessoas estão cada vez mais difíceis. Uhum. É impressionante. Mas com os bichinhos, felizmente, a gente... se dá bem, com eles a gente se entende. Mas bem. Como eles não vão sozinhos ao veterinário, exatamente, eu vou voltar nesse tema, só vou fazer a pergunta que fizeram aqui, vou voltar nesse tema. O Felipe Leal, que esteve aqui com a gente, foi no programa passado, Hugo Jorge, do Peixinho? Felipe, lembra pra gente? Acho que foi semana passada, você esteve aqui. O último programa falamos sobre peixinhos. A gente falou sobre peixes. Ele diz assim, ele faz uma pergunta. Aí os dois, gostaria de ouvir a opinião dos dois. Gostaria de saber a opinião deles sobre o curso de auxiliar de veterinária. Se isso é realmente válido e se realmente tem como aprender alguma coisa ou conseguir trabalhar como auxiliar de veterinário fazendo esse curso. E aí? Bom, eu recebo inúmeros currículos hoje em dia. A procura por trabalho de pessoas que realizaram esses cursos é muito grande. Ainda não tenho nenhum técnico trabalhando conosco em nosso hospital. Eu acho válido, mas eu creio que esse pessoal esteja tendo dificuldades em encontrar, uhum, oportunidades. Uhum. Ainda não sei exatamente o porquê disso, mas creio eu que pelo custo de mão de obra. Mas eu acho extremamente válido. Uhum. Afinal de contas, são técnicos e podem ser excelentes auxiliares, excelentes enfermeiros. Assim, né? Como na medicina humana, né? Exato, a gente tem a enfermagem. Exato. Mas a minha percepção é de que eles devem estar tendo um pouco de dificuldade em entrar, uhum, no mercado. Eu não sei se o professor Hartmann tem alguma coisa... Nós inclusive oferecemos esse curso de auxiliar da nossa universidade. A professora Silvana Crichá, que brilhantemente é a coordenadora desse curso, com muita propriedade e se esforça muito no sentido da qualidade... Inclusive oferecendo aulas práticas, então a pessoa que forma nesse curso tem muitas condições por aulas práticas, pela vivência que adquire,
para trabalhar nas clínicas. Muitas vezes a gente entende que é necessário cada um respeitar o seu quadrado da seguinte forma: alguém que for auxiliar numa clínica se colocar no seu lugar de auxiliar, porque não poderia ele querer usurpar ou passar a ter atividades que não seriam inerentes ao cargo dele, mesmo pela fiscalização do Conselho Fiscalizador da Clássica, o Conselho Regional de Medicina Veterinária. Mas o que nós vemos no Brasil é exatamente essa situação que vocês falaram. A verticalização que ocorre aqui para nós, onde as pessoas procuram sempre o curso universitário, depois as pós-graduações, uhum. E nós temos um vazio na parte mais técnica. Em outros países que a gente conhece, os cursos de formação técnica são muito procurados e muito valorizados. Então, o que está faltando para nós aqui no Brasil exatamente está em dar uma oportunidade para essas pessoas. Nas clínicas maiores, clínicas de grande porte, ao invés de você contratar funcionários sem qualificação e ensinar esses funcionários as atividades, como é o que acontece na maioria dos casos, você já contrataria alguém com a formação necessária e com um trabalho muito positivo e eficaz, que o veterinário estaria até muito bem, mais bem servido nas suas atribuições, delegando essa área mais de cuidados que poderiam ficar ao encargo dos quem fez um curso de auxiliar técnico. Tem gente, e também tem, você falou, o técnico não se colocar no lugar do veterinário, mas também muitos pet shops que têm clínicas e colocar um técnico para atender, né, para reduzir custos. A gente vê também por aí pessoas que não são médicos veterinários formados, aplicando vacinas, dando sugestões de medicamentos. Então a gente tem que tomar bastante cuidado nisso também, né? Só complementando, claro. Até pergunto ao professor, será que esse pessoal não está concorrendo ou disputando aí vagas com os estagiários? Exato, pensei nisso também. Não deveriam, porque são funções diferentes. Exatamente, né? Essa aqui é a questão nossa do Brasil. Muitas vezes a gente entende que é uma questão cultural. Se as pessoas, cada uma, respeitar o seu espaço, então tem espaço para todos. Exato. Mas quando começa a ver, então, essa situação atravessada, de tanto a clínica não pode querer ocupar o estagiário para funções de trabalho, porque desvirtua o estágio dele. Uhum. Por outro lado, o auxiliar no seu trabalho não ser confundido, então, com alguém que está lá como foi um estudante para adquirir conhecimentos, etc. Então, se for dessa forma, vemos que há espaço para todos. Sim, concordo. Agora, você falou, doutor Luiz, que recebe inúmeros currículos. O que faz você selecionar este e esse não? O que você leva em consideração? Porque aquilo que a gente falou no início, é o país que tem o maior número de universidades de médico veterinário. Não sabemos, pelo menos eu não sei, se tem espaço para todo mundo trabalhar aqui. Vamos trazer para o mercado de Curitiba, né? Será que tem? E aí você recebe vários. O que faz você escolher esse e não aquele? O que é mais relevante para você? Olha, eu acho que é uma questão aí até que envolve a situação atual do país, né? E a dificuldade que os empresários hoje em dia têm, uhum, para se pagar, para manter a empresa, sim, saudável, né? Até voltando à pergunta que eu mesmo fiz ao professor, talvez a opção pelo estagiário seja mais viável economicamente. Uhum. Né? Isso pode ser um erro, né? Mas talvez seja uma questão de que envolva aí a situação econômica do país. Sim. Né? Nem todo hospital, nem toda clínica tem condições de contratar um técnico e registrá-lo e pagar os impostos. Então, esperemos aí que o país melhore
e que esse pessoal que está se formando, que está se esforçando aí na, nessa área técnica, tenha mais oportunidades. A ideia é essa. Mas aí, por exemplo, mesmo na seleção dos estagiários, ou de, vamos pensar aqui, no veterinário ou no estagiário, você leva mais em consideração os conhecimentos técnicos dele ou os comportamentais? Porque o técnico, eu penso que a gente pode ensinar. Ah, ele não é muito bom nisso, mas tem potencial para desenvolver aqui. Eu ensino. Agora, o comportamental, ele é excelente técnico, faz uma cirurgia brilhante, mas ele não sabe se relacionar com a equipe. Ele não sabe ser empático com o responsável, com o tutor. O que pesa mais? É, a gente tem que pegar um pouquinho de cada coisa, né? Não tem jeito. Uhum. É, tem que ter uma parte técnica adequada. Uhum. Assim como tem que saber lidar com pessoas, com os futuros clientes. Uhum. Isso é importantíssimo. Tem que ter o emocional, a saúde emocional, qualidade de vida. Exato. Assim, né? Como tem que saber trabalhar em equipe. Então é um pouquinho de cada coisa. Uhum. E a gente tem que ter um feeling muito grande para acertar, para, né, ser assertivo. E também. Exato. Até para retirar quando vê que não tem saída, né? Essa parte é difícil. Eu imagino. Christopher, eu já estou na hora? Gente, meu horário está acabando. É o Hugo Jorge que vai falar? Vou passar a palavra para o Hugo Jorge, depois eu volto para o professor Hartman e o Zé Fini, porque o Christopher, quando faz isso, ó, é hora de acabar. Vai lá, Hugo Jorge. Vamos lá. Christopher. Já está no ar. Então vocês estão vendo aí na telinha de vocês os nossos felinos amigos do nosso parceiro do Beco da Esperança. Nós temos à esquerda a carinhosa vovó, que de vovó não tem nada, ela tem só 2 aninhos, ela mais é ou novinha. Menos. Mas ela teve uma ninhada, não é? E por isso que chamam ela de vovó, que ela teve uma ninhada e a filha dela teve outra ninhada. Não, sabe como foi, o Jorge? Ela foi deixada isso? Em frente ao Beco da Esperança, ela, amarradinha, com mais uma gatinha menor que tinha um filhinho. Então eles apelidaram ela de vó, mas ela não é nem da mesma ninhada. Gente, entendeu? Eu preciso reclamar com o cara que passa o meu ponto, ele me passou tudo errado. Olha só, mas tudo bem, acontece. Quem sabe faz ao vivo, meu. É isso aí. Então esta é a avó. Ela é muito carinhosa e adora um chamego. Sim. Ao lado dela nós temos um macho. Ele é um mestiço de siamês, como vocês podem ver, não é? Muito simpático e misterioso. Lindo. Os dois estão prontinhos já, tem todos os exames deles feitos. É só chegar lá, se apaixonar e levar pra casa, só tá? Só levar. Com responsabilidade. Sempre, não é? Lembrando que pet não é brinquedo, isso tá, aí, gente? Pensem bem por que vocês querem um gatinho ou por que vocês querem um dog, tá? Isso, por falar em dog, Christopher, já está. Nós temos a nossa maravilhosa dama negra, a Clover. Está ali um porte M, castrada, prontinha, muito digníssima, muito comportada. E nós temos o Toby, que é o nosso serelepe pimpão, gosta muito de brincar, também é porte M. Eles são dos nossos parceiros do projeto Ajudei. Isso aí. Prontinhos para vocês também conhecerem. Joga uma bola pro Toby, se ele trouxer de volta você leva, que tal? Christopher, quantos minutos eu tenho? 5 minutos. Professor Hartman, qual o perfil ideal hoje do médico veterinário para atuar no mercado de hoje? Sua opinião. Um profissional que tenha curiosidade para trabalhar desvendando os casos clínicos, não tendo muita dedicação. O veterinário trabalha muito mais do que o que as pessoas imaginam de 8 horas diárias, mais do que 12, inclusive. O médico veterinário trabalha finais de semana. É um profissional sempre atento e sempre procurando as melhores alternativas de tratamento e economicamente também. Nós, na medicina veterinária, procuramos não fazer algo dispendioso excessivamente ao tutor. Ele precisa ser bem atendido, ter os exames necessários, porém sempre tendo um bom senso
nos critérios dos exames que serão pedidos, das medicações, que sejam adequadas, porque nós temos tutores, muitas vezes, que têm diversos animais na sua casa, na sua residência. E assim, o profissional também tem que ter esse espírito de conseguir entender por que que o tutor, então, muitas vezes, vem na sua clínica, trazendo, então, aquele animal que, muitas vezes, em algumas famílias, nós conhecemos. Muitas vezes são um animal que foi de um parente seu que não está mais aí com vocês, então ele se torna algo assim como uma lembrança daquela pessoa. Dessa forma ele tem um valor estimativo muito grande. Então nós trabalhamos com esse tipo de vidas. Quem imagina ao contrário, então está exatamente mal informado, porque nós temos que fazer o melhor possível para essas vidas que estão nas nossas mãos, nas clínicas veterinárias. É isso aí. E para você, doutor Luiz, qual o perfil do médico veterinário ideal para trabalhar no mercado de hoje? Eu acho que além de gostar de animais e gostar da medicina veterinária, ele tem que também gostar de gente. Porque, como você bem disse, o animal não nos procura... Não vai sozinho. Então, é comum a gente escutar esse tipo de coisa, né? É o profissional que vem procurar a procura do emprego. Eu fiz veterinário porque eu gosto de animal. Mas você gosta de gente? Você gosta de conversar com gente? Você gosta de estar com gente? Não. Então... Pois é. Restringe muito a... Eu fiz justamente porque eu não gosto de gente, né? Tem muito. Prefiro gente do que. Eu prefiro bicho do que gente. Mas andam juntos, né? Eu sempre falo, no meu primeiro dia de aula no jornalismo, minha professora. Acho que eu contei isso para você. Minha professora de sociologia falou: ah, porque a sociologia está inserida em todas as profissões, menos veterinária. Eu estava na primeira fila e apaixonada por veterinária. Falei: não, senhora. Não, porque o veterinário trata dos animais. Eu falei. Meu Deus, o animal de quem? Quem leva? Quem lida com os animais? Enfim, ela ficou, ela não gostou, mas é a pura realidade. É uma visão errada da medicina veterinária, né? Tanto de gente, pessoas distantes da profissão, quanto muitas vezes do acadêmico que vai começar a escola veterinária somente por gostar dos animais, mas esquece da parte prática, do dia a dia, né? Que envolve totalmente pessoas. E o que eu costumo falar, raras eu acho que são as vezes que eu me corrija se eu estiver enganado, o tutor chega calmo na clínica veterinária, né? Ou ele vai para fazer exames, consultas de rotina, vacinas, enfim, ver se está tudo bem, mas acredito que a maioria das vezes chegue num momento de emergência. Aflitos. Né? Quem tem que ter o equilíbrio emocional? O tutor, que está... com medo de perder o bem dele, né? A vida ali, como você falou, de estimação, o nome já diz. Né? Então, vocês têm que estar ali. Também tenho meus problemas, mas calma, agora eu tenho que fazer o meu atendimento. Acho que por aí, né? Com certeza. Deixa eu falar aqui com as pessoas que estão aqui. Tem bastante gente assistindo. Fernanda Coelho, um beijo para você. Acho que é a primeira vez que você está assistindo a gente. Adriane, um beijo para você, minha querida. É a madrinha do meu pelado lá, do meu Edward. Rosana está aqui assistindo, que bom que você está assistindo. Lindsay, um beijo para você. Adriana Babata está assistindo, acho que pela primeira vez também. Tatiana, pela primeira vez. Professor Uriel, um beijo para você, meu querido. Amanhã a gente se vê cedinho. Jennifer Paulik, Dani, um beijo para você. Dani esteve aqui com a gente. Não, semana passada não foi sobre peixes, não. Semana passada foi sobre o projeto do Hiperzoo, Hugo Jorge. Maria, um beijo. É porque passa rápido aqui. A mãe, um beijo para você também. Vivian Garcia. Ih, quanta gente. Caroline, um beijo. Foi muito legal a sua participação aqui no programa. Olha, gente, muitas pessoas aqui mandando coraçõezinhos pra gente aqui. Fico muito feliz. Lembrando que semana que vem eu quero que você assista e chame mãe, pai, amigo, veterinário, vizinho, todo mundo pra assistir. A gente vai estar com o estúdio cheio, mas a gente quer o Face cheio também.
A gente vai comemorar um ano de programa, a gente vai comemorar também o dia do médico veterinário. Eu acho que Christopher já vai abrir a porta e eu vou ter que encerrar. Mas fica aqui o nosso convite para vocês não perderem esse programa que vai ficar para a história aqui. Últimas palavras, professor Hartmann. Cumprimentando a todos os ouvintes, agradecendo essa oportunidade, dando os parabéns para a Pauline por esse programa maravilhoso. Muito obrigada. Também aqui uma grande alegria estar ao lado do nosso grande amigo, colega Dr. Luiz Gato Hugo Jorge, grande abraço. Obrigado. Está fazendo um trabalho muito lindo aqui também nessa noite. A Adriana Babata, você citou, minha aluna. Ah, adoro. Legal, sim. Que legal. E dessa forma, dentro do espírito dos ouvintes e desejando em outra oportunidade estar aqui outra vez. Com certeza, sou de casa. E também mandando um abraço especial ao Dr. Marcelo Sanson, nosso presidente da Associação dos Hospitais Veterinários, Dr. Roberto Lang, assim como tantos outros amigos aí da nossa profissão, que abrilhando muito a nossa classe médica veterinária do estado do Paraná. Muito obrigada, professor. Doutor Luiz. Agradeço muito a oportunidade. Fico aberto a futuras. Quero dizer ao Hugo Jorge. E aí, Hugo Jorge? Vamos agendar para essa semana aí a castração. mas eu falei que não precisa, gente. Tá tudo bem, tá tudo ok, tá tudo certo. Tá bom. Agradeço bastante a oportunidade. Imagina, é um prazer receber. Eu gosto de receber as pessoas queridas. Programa. Muito obrigada. Parabéns mesmo. E quero deixar um recado também, dois recados. Um, dia 19 de outubro, teremos um evento lá no Levete, que é o Dia de Pet em Família, no Levete. Christopher, já estou terminando. E no dia 26 de outubro, Baile nos Dourados em Prol dos Animais. Os convites, os ingressos já estão à venda pelo Disque Ingresso. Coloca lá na lupinha. Baile nos Dourados, quero ver todo mundo lá. Toda a renda arrecadada vai para o Beco da Esperança e para o Projeto Ajudei. Então corre, prepara o visual, que a gente vai fazer uma festa bonita para eles e para essas pessoas que dedicam muito tempo das suas vidas em prol de uma vida digna para esses animais. Então eu conto com vocês. Semana que vem, no nosso programa de festa aqui, um beijo e até lá. Obrigada pela companhia. Boa noite, aqui. Humanos. Igor Jorge, nem dei a palavra a você. Eu já dei boa noite. Christopher, obrigada mais uma vez. Foi? Ainda estamos.